Bom dia, domingo 9 de março de 1997, estamos aqui no Maracanã, ainda não deu 8 horas e os irmãos estão chegando. De acordo com os amigos aqui presentes, eles acham que vai chegar a 80 mil pessoas, mas de qualquer forma, se não chegar a 80 mil, será um grande ajuntamento e será uma grande reunião para a alegria dos irmãos e para fortalecimento de muitos novatos que talvez nunca tiveram antes a oportunidade de assistir uma grande reunião e especialmente conhecer o membro do corpo governante, irmão Milton Henschel, presidente mundial da Watchtower em Nova York, presente aqui no Maracanã para falar para os irmãos. E o tema que ele vai falar é para a maioria dos nossos irmãos na congregação, são os jovens. Ele vai dizer que Jeová ama os jovens. Vamos aguardar o que ele vai falar para a nossa classe de jovens. Vamos iniciar com o canto número 10. Todos podem ficar respeitosamente em pé. E então entoaremos o canto número 6. Família de Betel, e aqui no Maracanã, cuidando da parte da transmissão telefônica, ele fará a oração inicial. Canto número 10, então. Thank you.
de Campos, ontem, então, sábado, dia 8 de março de 1997, foi o dia da dedicação das novas instalações do nosso hotel e Cesano Mário de Campos. O programa foi iniciado às 14 horas e 30, com o Frank do Centro de Treino. Nas palavras introdutórias, João Machado comentou que a presidência tinha representantes de 24 países, de 4 continentes, Europa, Ásia, África, América. Foi também mencionado que todos os 26 estados do Brasil estavam representados. Pergunta se fora de foco, hein? Não tem problema. Duas, três horas para ler o que está escrito ali, o que é que está relatando, vocês teriam esse tempo. Mas é claro, nós vamos ter. Esse estudo não vai ter a sua equipe na mão para acompanhar. Ele vai ser dirigido pelo irmão Davi Martins, que é ancião da congregação ao Pedro. Na semana passada, aprendemos que para se encontrar, que amamos a Deus, temos de saber especificamente o que é de Deus. Vimos que o povo superamos quatro requisitos de Deus. Como diz o salmista, lembramos de tantas fazendas proibidas de Deus, inclusive a ordem da alegria fazendo isso. Oferece-lhe a oportunidade preciosa de mostrar a Jeová o quanto o amamos. Deveras, o que Deus te quer de nós não é um fardo, é a melhor maneira de se revestir. O trabalho dos missionários contribuiu muito para o progresso da obra. Muitos dos que serviram como missionários no Brasil e vivem hoje no meu país, na origem, vieram ao Brasil essencialmente para assistir ao programa de dedicação. O irmão Armando Moreira, ancião da congregação Guarativa Regionista, vai transmitir para os irmãos experiências que esses irmãos relataram e estão relatando em São Paulo no dia de hoje. Vamos ouvir então esse relatório. Estava perdido neste estágio, vendo milhares e milhares de irmãos alegres e fiéis. Para nós, é apenas natural ter muitos irmãos em volta de nós quando temos reuniões especiais, assembleias ou congressos. Dou aos seus pedidos mantimentos adicionais que não possuem. E os irmãos atribuem o êxito de suas técnicas agrícolas, desenvolvendo vidas, quando é seu dedo de carinho e a bênção de Jesus. Outro ponto interessante é que na semana seguinte, trabalhando com o veterano irmão Jesus, com a esposa, diferente circuito simples, onde tem realmente a liberdade de navegação, mas ali, certo dia, umas quatro vezes, o comandante inverteu a descrição. Perguntou se os irmãos já tinham morrido naquele dia, porque os irmãos foram presos. E a resposta foi: não, não. Então, esses irmãos que foram presos depois de estar trabalhando na Defesa Federal, eles foram levados a um restaurante por esse policial, como um homem justo e prevenido.
Fernando Jovales, assim, aqui de areia e em que irá morrer. Todos nós, com a Maria, deveríamos viver. Enfim. Estão representados os membros das comissões filial e esses irmãos vieram ao Brasil com convite nosso e eles trouxeram relatório da obra do seu país. Estou certo que os irmãos aqui no Maracanã vão apreciar também ouvir o relatório da obra em alguns países. E o irmão José de Guimarães, superintendente da cidade do Rio de Janeiro, ele vai transmitir para os irmãos um relatório de membros das comissões de filiais de outros países. Irmão Céu, irmão Céu. Quando o apóstolo Paulo, na casa dos romanos, ele disse, anseio mesmo para que percamos o encorajamento, é o que sentimos hoje. Como nos encoraja e nos fortalece esse grande intercâmbio de encorajamento? Hoje estamos reunidos em milhares aqui presentes e muitos também através da linha telefônica, tudo para o intercâmbio de encorajamento e tanto de fortaleza. Os representantes de várias agências deixaram um relatório para nós, que tiveram ontem, por ocasião da divulgação do anexo do novo Betel, tornaram claro que seu pai ensina seu povo e que de pequeno realmente tornar-se-ia uma nação forte. Quantos anos já tem na instituição a serviço de Deus de Paulo? Agora, em 1944, ele e sua esposa se dedicaram a Jeová. E seu filho, na adolescência, está mantendo a integridade, embora esteja preso na cadeia, para não violar a sua neutralidade. Os irmãos, todos os irmãos dessa congênita, representantes, deixaram todos os seus relatórios, que fosse portador para todos os irmãos aqui presentes, o seu amor cristão, e gostaríamos de devolver. Bem, até aqui nós tivemos o resumo do programa de ontem, de Betel, tivemos a sentinela e tivemos relatórios missionários e dos representantes de outros congêneres dos quatro cantos da Terra. Agora eu pergunto a vocês, estão contentes com o que ouviram até aqui? Nesse caso, vamos ter que ficar de pé e vamos pôr o nosso coração para cantar o cântico 144. Thank you.
Betel. São Paulo ia ter um privilégio de ter uma gente do Pacaembu, mas o Pacaembu cancelou. Foi em 1949. Jeová ama os jovens. Vamos passar a palavra para o irmão Rêncio, vai falar em inglês. Irmão Sérgio, então, vai interpretar para português. It is a great pleasure to be here in Brazil and to be able to bring to you warm Christian love and greetings from the governing body of Jehovah's Witnesses in New York. These two books should be read by all you It is important for us to remember that what Jehovah wants is to see all creation in He is the creator, and he is the Our God, Jehovah, is the great creator. Jeová Deus é o grande criador. And he shows love toward peoples on the earth. Ele demonstra amor para com as pessoas na terra. He has shown much love for the young people who love him. Ele tem demonstrado muito amor pelos jovens que o amam. When he gave King Solomon the gift of great wisdom, he also inspired him to put into writing things that would help the young people. Quando ele deu ao rei Salomão o dom de grande sabedoria e também inspirou a pôr por escrito as coisas que ajudariam o jovem. The book of Proverbs begins with these words. Falando daquela casa com o seu quarto onde você dorme de noite. Our house right here is our body. A nossa casa bem aqui é o nosso corpo. I can tell you. Talvez tenha dito para si mesmo. Olha, eu vou conseguir um bom emprego, vou trabalhar, guardar algum dinheiro. Aí então eu já vou ficar idoso e vou receber uma pensão. Quando eu tiver toda essa renda, todos nós ganhamos a aprovação de Jeová e a vida eterna no maravilhoso novo mundo de Jeová. Em Betel, 3.700
28. Depois temos em Egito 12.775. São Paulo 44.531 pessoas. Salvador 69.261 pessoas. Rio de Janeiro 76.645. Total